moça, vai. Muito bem, o site Tapetinga Repórter acompanha o momento em que um corpo está sendo removido aqui na cidade de Tapetinga pelos próprios moradores, o corpo deste homem que foi encontrado nas águas deste rio. A gente vai acompanhando e mostrando tudo para você. Bora, caraca! A gente pode observar a presença de dois moradores, né? Eles usam uma corda que está amarrada ao corpo e vão removendo o cadáver. A gente observa também a presença de vários populares, de vários curiosos aqui no local.